São 20 para 7 da noite, a gente acabou de chegar em casa e agora eu vou mostrar para vocês como é que é a nossa rotina da noite. Fazer o tema agora? Sim, eu quero tirar minha apostila aqui. Tá. Mana, tu vai ajudar eles? Não, eu não sei. Vamos ver o que, que tem que fazer, ó. Essa é minha? Ao longo dessa unidade, vamos construir um álbum em que o personagem principal é você. Destaque as páginas que se encontram no material de apoio. E monte o álbum de recordações na página 3 do álbum. Faça uma colagem com imagens de alguns objetos que você usava quando era bebê. Nós vamos ter que destacar daqui. Me filma. Olha aqui minha apostila. Ela tem um monte de crianças aqui. E só de noite. Não é de noite. Tá. E aqui tá a lua. As árvores. Que legal! A lâmpada. Uma pessoa. Olha a lâmpada! Aqui é uma lâmpada. Eu quero uma de lâmpada. Ah, é uma lanterna? É, quando tá escuro já é uma lanterna. E aqui balão. Que legal! Aqui uma corujinha. Aqui foi a corujinha. Tá, agora vamos fazer o tema. Espaço para todos, né? Agora eles estão vendo um pouquinho de TV. Papai chegou. E a janta ficou pronta, polenta para todo mundo. Polentinha sem molho e sem nada para o Murilo. Polenta só com queijo ralado para o Matheus. E polenta com molho e queijo ralado para o Marcelo e a Mônica. Terminamos o teu tema, Marcelo? Sim. E agora podemos botar o teu nome? Sim. Como é que escreve o teu nome? M-A-R-C-E-L-O. Ai, que lindo! Agora ele vai lá mostrar para os manos. Os manos perderam o interesse no meio do tema aqui. Deixa eu aproveitar para mostrar as pastas que eles têm.
para levar e trazer a apostila para a escola quando tem tema. Olha que lindos. Essa é a do Marcelo. Essa é a do Matheus. E essa é a do Murilo. Quem fez para mim foi a mãe de uma coleguinha da Mônica. E ela faz de patchwork. Olha que linda. A escola solicitou uma sacolinha reciclável para levar e trazer. E a gente encomendou dela. Tão bonitos. O tema de casa deles, eu que tô terminando de fazer aqui. Um álbumzinho de recordações que a gente tinha que destacar e colar coisas de quando eles eram bebês, ó. Achamos em encarte de supermercado algumas coisinhas e fizemos o tema. Agora eu só vou passar um lacinho aqui assim, do Murilo e do Matheus, já estão prontos também. Agora eles vão passar algumas aulas fazendo esse álbum de recordações, ó, preenchendo durante as aulas na escola. Vai ficar uma gracinha. Hora de escovar os dentes dessa galerinha. Pessoal, vamos lá na cama de vocês. Matheus e o papai e a mamãe vão assistir um pouquinho de desenho agora. Matheus dormiu no meio do desenho, só falta a manequinha, né, filha? Tá quase dormindo aí também. Bom, gente, agora todo mundo já dormiu, a Mônica já dormiu, até meu marido já tá dormindo. E eu, esse horário, geralmente costumo editar vídeo ou escrever texto no blog. Mas hoje eu vou aproveitar pra dormir também, que eu tô cansada. Ontem eu já fiquei fazendo isso. Então tá, pessoal, até a próxima. Até mais. Tchau, tchau.